TV PSG Web, hoje presente aqui na quadra 2 da unidade do PSG Vila Matilde. Futebol feminino. Tá jogando o PSG F7 feminino versus a equipe do Lisboa da Vila Ema. O jogo tá 2-1 com as meninas do Lisboa. É isso aí. O time está sendo composto com Duda, Larissa, Camila, Carol, acabou de fazer o gol de pênalti, Aninha, Júlia,